Boa tarde a todos, boa tarde a todos. Vamos chegando, vamos chegando. Boa tarde a todos, boa tarde a todos. Teacher Adriano aqui. Chegando para vocês com a Sun Class, assim como eu tinha marcado, né? Espero que vocês gostem, é uma música muito conhecida. Vocês com certeza já devem ter cantado em suas igrejas, né? Mas aqui eu tenho a versão dela em inglês, tá? Vai chamando aí, convidando aí os amigos, convidando família, né? Porque hoje vai ter uma pegada diferente, vai ser uma aula, né, de música realmente hoje, tá? Bem diferente das lives que eu tinha feito em 2020. Hoje essa live estará voltada para aprendermos inglês mesmo, através dessa música, tá bom? Então vai convidando, aproveita aí. Vou esperar uns momentinhos aqui, uns minutos para a gente iniciar, tá? Hoje vai ser uma tarde bem diferente, né? A gente vai aprender essa música e espero que você esteja com papel e caneta aí para anotar as dicas que eu vou te dar, tá bom? Vamos começar já já. Mais uma vez, boa tarde a todos. Vamos chegando, vamos chegando. Vamos fazer a nossa aula de música hoje. Hoje uma música muito especial para mim e creio que para você também. O intuito dessa aula é nós aprendermos realmente a pronunciar corretamente as palavras e entendermos, né, o que nós estamos cantando, né? Muitas vezes o que acontece nas músicas inglesas, né, americanas ou em todo o mundo que são gravadas em inglês, é que elas sofrem uma versão, né? Ela se torna uma versão em português, porque muitas vezes as palavras que têm, né, originais em inglês, elas não têm tradução na língua portuguesa, né? Então existe uma adequação no sentido daquela palavra ou daquela frase inteira, né? Então, por isso que nós vemos muitas versões na língua portuguesa que, quando a gente compara a letra original em inglês, ela realmente não queria dizer 100% aquilo, né? E a gente fica meio confuso quando a gente compara as duas versões. Mas aqui nós estamos aqui para trabalhar a letra original,
para a gente entender o que ela está dizendo, e a gente não vai comparar com a versão em português, tá bom? Então, continue cantando na sua igreja a versão em português, né? E o nosso foco aqui é a versão em inglês. O que ela está dizendo, o que eu deveria cantar, o que eu deveria entender, né? Quando eu estou louvando essa música em inglês. Então, nós vamos iniciar, vamos logo para o vídeo, né? Vamos iniciar. A música, eu venho anunciando, é a música Oceans, tá? Da igreja, do ministério Hillsong. Então, que você possa se divertir e louvar a Deus com essa música nessa tarde, chamando seus amigos, a família, primo, né, todo mundo que está aí por perto, para a gente louvar, tá? Então vamos iniciar. Música Oceans, Hillsong. Você possa cantar. E eu vou dar algumas dicas antes da gente iniciar. Que você possa estar prestando atenção em como as palavras elas são pronunciadas, né? E também um elemento que eu gosto muito de chamar a atenção, que é chamado Connected Speech, que é um elemento da linguagem que nós também, em português, nós fazemos uso dessa conexão no discurso, que é apenas a questão que uma palavra ela se junta à outra, né? E é aí que está o segredo da língua, né? Da velocidade da linguagem, né? Tenho certeza que vocês já tiveram a oportunidade de conversar com alguém que não é brasileiro, né? E você nota que falta essa conexão, porque a língua ela faz essa conexão para ficar mais rápida. E do mesmo jeito é para quem fala inglês. Por isso quando a gente, né, tem aquela piada, né? O cara falou um quilo, né? Eu não entendi uma grama. Por quê? Porque a língua realmente é veloz. E é essa conexão, é esse connected speech que dá essa velocidade, né? Então, é a junção do último som de uma palavra com o som inicial da outra. Na realidade, a gente pensa, o que é que significa isso, né? Que essa palavra, eu sei uma palavra separada da outra, mas quando ele junta, né, até parece que foi criada uma nova palavra, mas não, é o Connect Speech aí, dando trabalho para nós, né? Tá bom? Então vamos à música. A música é Oceans, Hillsong, Hillsong United também, né? Então esse ministério é que tem abençoado milhares de vidas em todo o mundo. Que Deus abençoe. Vamos cantar primeiro a música, ok? You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail, and there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. Thank you.
Great song, isn't it? É uma ótima música, não é? Linda, linda, linda. Muito bem, pessoal. Então vamos partir para a parte. Partir para a parte. De análise da música, né? Ok? Vamos nessa. Todo mundo aí, se você tiver um papel e caneta, você pode anotar as minhas dicas. Ok? Vamos aqui, vamos falar sobre a letra. E aí a gente vai pronunciar ela bem direitinho. Eu vou pronunciar primeiro as palavras separadas, tá bom? Então, se você estiver me ouvindo, deixa eu colocar aqui a minha câmera aqui embaixo para você, que você possa ver onde é que eu estou e o que eu estou falando. Embora você já esteja ouvindo. Então vamos... falar sobre a letra aqui, né? Então nós temos a primeira parte da música, né? You call me out upon the waters, né? The great unknown where feet may fail. Então, nós brasileiros principalmente, né? Nós temos o costume de acrescentar uma sílaba no final das palavras, né? Por exemplo, essa palavra aqui na última linha, in oceans deep, nós temos o costume de falar deep, deep, como se tivesse um Y no final, mas isso não acontece, tá? Então tem algumas palavras que tem uma letra, uma consoante, que ela não forma uma sílaba, porque ela não tem outra vogal e nem um Y, né? Com som, para falar deep ou findy, né? Então, outra palavra também que não deve ser pronunciada na segunda linha é greaty, né? The greaty não deve ser pronunciada com um Y, como se tivesse um Y no final. Outra palavra também, where, weary, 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 não se pronuncia weary, certo? Então, algumas palavras vocês vão prestar atenção que elas têm uma consoante final, tem uma sílaba final também,
mas ela não é forte. Por exemplo, a última palavrinha dessa, da última linha, stand, não é standy, tá? Então, toda vez que nós estivermos falando essa última sílaba, é porque nós estamos falando, não estamos falando corretamente, tá? Então, esse D, ele não forma uma sílaba. Ele é stand, tá? D, como fosse quase mudo aí. Stand, tá? Então, you call me out upon the waters, the great unknown. Unknown, né? Vindo aí do verbo know, tá? Então, com um prefixo aí, on. Where feet, outra palavra que a gente não deve falar, feet, tá? Feet. Where feet, tezinho, may fail. Outra palavra que a gente não deve colocar força demais no final é and. Não é andy, tá? Ok? Então, and there I find you in the mystery. In oceans deep, my faith will stand. Ok. Então, veja só. Voltando aqui para essa parte, bem rapidinho. Esse TH da palavra faith, tá? Faith. Ele, muita gente, muitos sotaques. Eu não vou dizer aqui o que está errado, o que está certo, tá? Eu vou dizer o jeito que eu pronuncio, tá? Existem pessoas que falam faith, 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 como se a língua tocando nos dentes superiores e saindo um S. Faith, faith, tá? Eu, particularmente, eu pronuncio esse som aí, de faith, quando está juntando, que é o que eu acabei de falar sobre connected speech. Quando ele se junta com o eu, faith will, faith will, faith will, tá? E eu costumo não pronunciar assim, eu pronuncio faith, faith, como se fosse um T, do mesmo jeito, ao invés de ser um som de S saindo da língua entre o, né, junto com os dentes superiores, um som de S, né? Então, in oceans deep, my faith will, aí eu pronuncio quando eu faço o connected speech, tá? Então eu conecto essa palavra faith com o will, que é o que acontece, certo? Então, quando eu pronuncio esse TH junto com o W, aí eu faço esse som de th, né? Faith will. Muito bem, passando adiante. E aí eu vou começar a fazer algumas aplicações desse connected speech, que é conectando uma palavra à outra. Claro que não existe isso para todas as palavras, né? Então, existe algumas sim que você pode fazer, certo? E a gente vai observar. Então, primeiro eu vou dizer, depois a gente vai voltar e a gente vai analisar onde a gente pode fazer isso e onde a gente não pode fazer, tá bom? And I will call upon your name. Veja que é como se eu estivesse falando uma palavra só, né? Praticamente. And I tem connected. And I will call upon, call upon, call, o SL junto com o upon, e o N final do upon junto com o your. Então, and I will call upon your name, olha, upon your name, certo? Então, isso é o que dá velocidade à língua. Por isso que muitas vezes a gente está esperando algo, que a pessoa fale algo separadamente e ela não fala, e ela fala tudo como se fosse uma palavra só, e aí dá um tilt na nossa cabeça e a gente não consegue pegar as palavras
E aí vem aquele velho ditado que eu já falei, né? Falou 1 quilo e eu não entendi 1 grama, certo? Então é mais ou menos isso. Segunda, and keep my eyes above the waves. Eu podia fazer e keep my eyes above. My eyes above the waves, tá? When oceans rise, when oceans, olha, tem aí uma conexão, tá? Não é pronunciada when oceans rise, não é separado, tá? My soul will rest in your embrace. E aí tem também o connected speech, rest in your embrace, ó. Rest in your embrace. For I, não é for I, tá? For I am yours, and you are mine. Ok? Next. Your grace abounds in deepest water. Ó, mais uma vez, abounds. Esse S junta com in, tá? Your grace abounds in deepest waters. Vê aí a velocidade da língua, tá? Então, isso é primordial para que você consiga afluência na sua leitura ou na sua fala, tá? Que é o que chamamos de connected speech. Your sovereign hand will be my guide, tá? Então, your sovereign vem do verbo reinar, né? Reign. Your sovereign hand will be my God. Oh, sorry, my guide. Tá? Mesmo, voltando aqui, mesmo a palavra guide tendo DE, tá? Esse E praticamente não é pronunciado. Então, não é guide. Guide. Tá? Como eu falei. É guide. Tá? Como se não tivesse esse ezinho aqui. Ok? Então, will be my guide. Continuando. Where feet may fail. Where, lembre-se, não é where. Where feet, não é feet. May fail. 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 Where feet may fail. And fear surrounds me. Surrounds me. Outra coisa, é imprescindível que você pronuncie a palavra como ela deve ser pronunciada. Porque eu já ouvi muita gente falar and fear surround me. And fear surround me. Esquecendo desse Szinho aqui, tá? Que é uma característica da terceira pessoa, certo? Que é o medo, tá? Medo. Fear é um medo só, então singular, tá? Então surrounds tem que ter aí um Szinho aparecendo aí como presente simples, tá? E aqui uma construção com presente perfeito. You've, muita gente não consegue falar isso. You've, tá? You've never, you've never, you've never, não é you've. Tá? Não é you've, lembre-se, é you've never failed. E aqui mais uma dica, tá? Mais uma dica. Tem muita gente, não estou dizendo que não é correto nem incorreto, mas, né, o jeito que eu escuto muito é que no ED, vocês estão vendo aqui, fail, né, o verbo fail. Como se fosse feio, né? Ugly, feio. Fail, fail, né? Fail. Com ED, passado simples, né? No caso aqui, particípio passado. Então, ED é uma característica do passado simples ou do particípio passado de verbos regulares. Então, o que que acontece aqui? É que esse ED, ele não é pronunciado, né? Eu tenho muitos alunos que aprenderam e pronunciam esse E aí. Então, eles pronunciam assim, failed, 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 failed. Não é assim, certo? Então, você vai pronunciar como se fosse
O fail, o verbo fail, tá? Fail, fail. Junto com o D só. Esse E aí não se pronuncia, tá? Esse E aqui, ele sai daqui. Então, tenta aí falar assim, failed. Bota só o Dzinho. D, failed, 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 failed. Não é failed, failed, failed. É failed, tá? Então, se você tiver, vamos ver se temos outros verbos. E eu vou parar novamente aqui, se tiver algum ED, para a gente ver a diferença, tá? Então, não é you've never failed, led. Não existe esse led, tá? É you've never failed. O Dzinho quase mudo aí. You've never failed, tá? And you won't, tá? Start, também não é start, lembre-se. You won't start now. É start, olha o T. Now, ok? Passando pra frente. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves when oceans rise. My soul will rest in your embrace, for I am yours and you are mine. Show? E aí a gente vai para a última parte da música, que aí eu vou chamar a atenção também para as terminações. Spirit, não é spirit, tá? Spirit lead me, where my trust is without, with, ó. É uma junção de duas palavras, with e out. Então, without, without, or without, or without. Com som como fosse de um D. Without, without. Borders, tá? Outra coisa que o americano também preza muito é pela pronúncia dos R's, tá? Borders, borders, where. Não é where e nem borders, tá? É where, borders, waters. Faz ênfase nesse R aí, er. Então, my trust is without borders. Let me walk upon. Mais um connected speech aqui, ó. Let me walk upon, walk upon, walk upon the waters, wherever, wherever, where, ever, wherever you would call me. Take me deeper, olha o Rzinho de novo. Take me deeper, não é deeper, deeper, tá? É er. Toda palavrinha que termina com esse er é er. E a gente vai ter aqui um monte aqui na sequência. Take me deeper than my feet could ever wander, certo? Ever wander, and my faith, de novo, will be made stronger, stronger, tá? Depois a gente vai entrar nessa parte aqui das palavras. In the presence of my Savior. Aqui aparece uma palavra que está sem o U. Existem duas versões, tá? Savior e Savior com O-U-R no final, né? Que os britânicos escrevem assim. Então vamos passando. E aí repete a parte. I will call upon your name, blá blá blá. Beleza? Ah, mas eu não tô entendendo nada! E agora? Como é que faz? Tá difícil, hein? Será que tá difícil aí? Ficou desesperado de não consegue pronunciar aí direito? Você acha difícil isso aí? E aí? Me diz aí nos comentários, você tá conseguindo seguir o meu raciocínio aí? Não? Eita. Tá muito rápido ainda? Sério? Vamos ver então o que a gente pode fazer para melhorar esse negócio aqui, certo? Então,
Vou dar uma dica. Tip significa dica, que é justamente o que a gente estava trabalhando. Vamos trabalhar agora, vou marcar os connected speech, tá? Speeches, para a gente ver onde a gente pode fazer essa fala encadeada, tá? Juntar, fazer essa junção de palavras. Onde é que a gente pode, onde é que a gente não pode fazer esses sons que terminam um som e liga com o outro, né? Sons ligados. Beleza? Vamos para frente? Então, connect speech. Em português nós temos também, só para analisar, né, essa fala encadeada. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui. As motos azuis são caras. Vocês falam assim mesmo quando vocês estão ensinando um estrangeiro a falar português? As motos azuis são caras. É assim que vocês falam mesmo? Ou vocês falam assim: as motos azuis são caras. As motos azuis. Esse S de motos, ele vira um Z, né? E o S do azuis, ele se funde, né? Ele se junta com o S de são. Então, as motos azuis são... As motos azuis são caras. Isso, para um estrangeiro, é a mesma coisa. Essa fala encadeada que nós temos dificuldade quando uma pessoa que fala inglês, né, que é nativa, ou no meu caso aqui, estamos tratando de americanos, não vou trabalhar com a parte de britânicos, tá? Então, o que os americanos falam é justamente essa conexão de palavras, de sons. Então, do mesmo jeito que nós temos, os americanos também falam encadeadamente, não sei nem se é esse advérbio, mas de palavras, o som de uma se junta com outra e dá um outro som, tá? Vamos analisar aqui então, bem rapidinho, a letra, né, da música. Então, you call me out upon the waters. Nós podíamos fazer um encadeamento aí, né? Deixa eu tomar um golinhozinho de água aqui rapidinho. Então, you call me out upon. Esse out, esse T, ele, como a gente viu, né? As motos azuis. Esse S virou um Z. Esse T aqui, ele vai virar como se fosse um R, ou muitos dizem um som de D. Out upon. Eu costumo dizer que é um som de R para a gente compreender melhor. Então, you call me out upon the waters. Não estou aqui levando em conta a fonética, né, propriamente dita, mas o som que a gente reconhece. Então, you call me out upon the waters, the great unknown. Também great e unknown. The great unknown também pode ser aglutinado, pode ser junto, pode ser conectado. The great unknown where feet may fail. Aqui não tem mais nenhuma. Na próxima. And there I find you. Olha aí. And there I find you. Find you. You in the mystery. Mystery. Tá? Outra conexão. In oceans deep, my faith will. Olha aquela conexão que eu tinha falado. Tá? Faith will stand. Veja só. Então, se a gente tivesse essas marcações, né, quando a gente está cantando, seria mais fácil, né? Claro. Se a gente estivesse olhando aqui, ia falar: You call me out upon the waters, the great unknown. A gente saberia exatamente onde está. Mas isso não acontece. Então, vocês precisam praticar essas conexões para que
realmente nas falas, né, vocês consigam fazer essas conexões. Então, you call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail, and there I find you in the mystery, in oceans deep my faith will stand. Para ficar, para dar essa fluência. Próximo. E aí, vocês imaginam o quê? And I, pode ser? And I will call upon your name. Já tinha falado sobre isso. And I will call upon your name, né? Quando a gente pega essas conexões, fica bem mais fácil você falar uma frase com uma certa fluência. Ao invés de você falar and I will call upon your name, né? Então, veja a diferença. And I will call upon your name. Existe uma fluência nessa segunda porque ela é dada pelas conexões, né? Certo? And keep my eyes above the waves. O que, que vocês acham? Que foi feito uma conexão, foi usado connected speech aonde? Em eyes above, né? And keep my eyes above the waves. When oceans, junto com oceans. When oceans rise, tá? My soul will rest in your embrace. E aqui nessa frase, vocês acham que teve connected speech aonde? My soul will rest in your embrace. Resting, né? Eu poderia até ouvir alguém falar my soul will fazendo aqui, né? Mas não vejo que seja muito comum. Mas eu marquei aqui rest in your, porque é bem comum. Rest in your. My soul will rest in your embrace. Ainda tem uma conexão aqui. Embrace. E a última. For I am yours. Am yours. Ainda aglutina. Am yours. Porque se não fosse conectado aqui, seria for I am yours. For I am yours. Tá? Mas ela fala for I am yours. Am yours. And you. Veja que o D junta-se com o Y. And you are mine. Beleza? Próximo. Your grace abounds in deepest waters. Olha, grace abounds. Também tem your grace abounds in deepest waters. Tá? Deepest waters. Junta-se com o T. Sai um pouquinho do esquadro aqui. Não sei porquê, mas depois a gente corrige isso. Your sovereign hand will be my guide. Aqui já não tem mais nada. Your sovereign hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me. You've never failed. And you, olha a conexão. And you won't start now. Também poderemos fazer a conexão aqui. Won't start. And you won't start now. E aí, repete. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. Como se fosse uma construção só. Rest in your embrace. For I am yours.
and you are mine. E aí a gente vai para a última parte, certo? Spirit lead me. Spirit lead me where my trust is without. Aqui, ó, my trust is without. Dá para fazer tudo junto. My trust is without. My trust is without borders. Let me walk upon the waters. Wherever you, esse R junta-se com Y, would call me. Take me deeper than my feet could ever wander. Could ever wander. My faith will be made stronger. Olha aqui. And my faith will be made stronger in the presence. O que é que vocês acham aqui? Onde podemos fazer uma conexão? In the presence of. Presence of my Savior. Great. Perfeito. Vamos ver aqui. E aí a gente vai analisar mais uma parte, que são os verbos, tá? E aí a gente vai tentar entender mais um pouquinho sobre o que está falando isso aqui, tá? Então, vamos tentar localizar os verbos das frases aqui, tá? Os verbos são aqueles que dão, fazem ações, né? Que expressam as ações na letra, né? Ou eventos. Então, sujeito, you, primeiro verbo que aparece aqui, call me out, né? E aí, em uma aula posterior, a gente vai falar sobre phrasal verbs, né? Que são verbos que têm preposições junto a eles. Então, call, o que que significa call aqui? Call, né? Pode ser ligar para alguém, call, usar o telefone, I'm gonna call you, eu vou te ligar. Mas pode também ser chamar. Exemplo, can you call your brother? Você pode chamar seu irmão, quando alguém pede, né, para chamar. Então, só para a gente ir construindo algum significado aqui, eu não vou traduzir ainda a música por inteira, tá? Então, você chama, ou você liga, não sei qual que tem mais sentido aqui. You call me out upon the waters. E aí a gente vai ver depois as outras palavras, tá? Na próxima construção, temos alguns outros verbos, né? Temos o verbo may e o verbo fail, tá? May significa poder, né? De possibilidade. Existe uma possibilidade de algo acontecer, que seria o fail. Fail é outro verbo, tá? Que significa falhar, tá? Ou eu vou falar de um outro verbo que é bem abrasileirado, né? Fraquejar. O verbo fraquejar. Então, você pode dizer assim, pode falhar ou pode fraquejar, né? Na próxima tem um outro verbo, que é o find, and there I find you in the mystery, tá? Find é o verbo encontrar, ok? Verbo encontrar. Próxima linha, temos um verbo que tem uma partícula que leva ele, esse verbo, ao futuro, né? Que é o verbo
will, né? A partícula will, que leva o stand para o futuro, né? Então, a notion deep, my faith, o sujeito dessa frase aí, desse verbo aí, minha fé, will stand, né? Stand pode ser permanecer, ou ficar. E aí a gente vai ver como é que fica melhor para a gente entender esse will stand, tá? Muito bem, passando. And I will, mais uma vez aparece aqui o will, jogando o verbo call para o futuro. And I will call upon your name. Vou, né? E aí a gente vai ver uma nova aplicação desse call, além de ligar e de chamar, tá? Que pode... tem o mesmo sentido, e a gente vai ver que se emprega melhor pelas características bíblicas, né? Vamos ver. Na próxima, and keep, esse keep ele não vem com sujeito aí, porque ele já tem um sujeito lá anterior, que é a mesma pessoa. I will call and I keep, né? Eu vou continuar, I will keep my eyes above the waves. Então, will call, eu vou chamar, eu vou ligar, e depois eu vou falar o outro sentido dele. E keep, manter, permanecer com os meus olhos aí, ó, meus olhos em alguma coisa, e a gente vai ver já já, tá? Próximo verbo, when oceans rise, né? Verbo irregular, rise, rose, risen, tem três formas para expressar tempos diferentes. Rise é levantar, né? Erguer-se, tá? Próximo verbo também está no futuro, mas so will rest seria descansar, né? Descansar, o verbo descansar, então descansarei, minha alma descansará, e a gente vai ver daqui a pouco a tradução. E aí o verbo to be aparece aí, for I am, eu sou, né? E de novo ali, you are, né? Você é. E aí a gente vai descobrir o significado todo da palavra já já. A gente vai traduzir essa música para a gente finalizar a nossa aula de hoje, tá bom? Continuando, your grace, próximo verbo é abounds. Esse a pode ser é, com som de é, abounds ou abounds. Depende do que você queira escolher como sotaque que você quer. Vai levar seu inglês, né? Então, abounds, your grace abounds in deepest waters. Então, abounds é o verbo abundar, né? Ter abundância, in deepest waters. Próximo verbo, está no futuro também, will be, verbo to be, né? Aparece aí. Então, your sovereign hand will be, será, né? Futuro do verbo ser, ok? Continuando, where feet may fail, ó, já vimos esses verbos aqui, may fail, né? A possibilidade de falhar, pode falhar, existe uma possibilidade de falhar, né? And fear surrounds me, próximo verbo, surrounds, né? E o medo, vamos usar um verbo bem nordestino, a rodeia, né? Nos rodeia, o medo me rodeia, no caso aí, me, né? Né? E o próximo verbo é um verbo composto, né? Que é um verbo perfeito, no presente perfeito, you've, que essa é a contração do verbo have, né? You have never failed. Lembrando que esse ED, ele não é pronuncia o E. Não é failed, tá? Failed. É failed. Somente o Dzinho que entra na pronúncia, tá? O E, ele é eliminado aí nesse som, tá? Então, you've never failed, tá? Você nunca falhou, tem um never aí que significa nunca. And you won't start, que é, esse want é a partícula, que é a forma
negativa do verbo will. Se o will é futuro e o won't é a partícula negativa do will, então won't é a partícula do futuro negativa, né? É o verbo que leva o próximo verbo para o futuro, mas na negativa. Então, start significa começar, né? Então, você não começará e a partícula now no final, ok? Partindo, so I will, a gente já viu isso aqui, call, futuro, com, né, will tá jogando call para o futuro, keep, a gente já viu, rise, a gente já viu, will rest, a gente já viu, am e are, ok? E aí a gente vai para a última parte da letra, que fala spirit, lead me, né? Ele está fazendo um pedido aqui para o espírito, lead me, né? Me guie, guia-me, né? Como a versão em português, guia-me, né? Então, lead me, o verbo lead significa guiar, né? Então, quando você está usando o lead no início sem sujeito, você está fazendo uso do imperativo, ou seja, é uma ordem ou um comando, né? No caso aqui, um pedido. Lead me, leave me, né? É, guie-me ou guia-me, ok? Próximo verbo é is, todo mundo sabe o verbo to be. My trust is, minha confiança está, né? Onde é ela está, e aí a gente vai ver a tradução depois. Mais um pedido é o verbo let me, aqui ó, let me, né? O verbo let é deixar, né? No sentido de permitir. Então, let me, o próximo verbo, walk. Ok? Então, ele está pedindo para deixar, né? Permitir ele, me, né? Walk, verbo caminhar, ou verbo andar, walk, caminhar, tá? Upon the waters. E aí, o próximo verbo, would call me. Verbo call, a gente já viu que é o verbo chamar, ligar, né? E a gente vai ver daqui a pouco outro emprego desse verbo. E esse would, ele é uma partícula, verbo que modifica o verbo seguinte para o futuro do pretérito, em português. Futuro do pretérito, que significa aquela terminação ia, né? Eu iria, eu gostaria, né? Se fosse would like, então seria gostaria. Se fosse would love, eu amaria, né? No caso aqui que está would call, é chamaria, né? Ou ligaria, não sei, depende do sentido melhor, né, que a gente vai empregar aí. Então, partindo para o final, mais um pedido, né? Como eu disse, quando não tem um sujeito, né, início, take, ele está dando uma ordem ou ele está fazendo um pedido. No caso aqui, ele está fazendo um pedido, take me, né? Levar, tomar, no sentido leave me, tome me, né? Leave me deeper, e a gente vai ver já, damn my feet. Próximo verbo é could ever wonder. Could é o passado do verbo can. Então, se can é poder, então depende, podia, né? My feet podia ou pode. E o próximo verbo é wonder. Wonder. Muita gente, a gente vai falar sobre esse verbo agora. Existem duas formas desse verbo, só que as pessoas confundem, né? Vocês podem perceber que esse verbo ele está escrito com um A, né? Mas quando eu falo wonder, o que, que vem na mente de vocês? Eu acho que vocês já assistiram um filme, né? Então, esse verbo aqui, a gente vai falar sobre ele, especificamente sobre ele, e sobre o outro que é escrito com O, já, tá? Então, in my faith will be, mais uma vez, made. Will be made, tá?
É um verbo composto também aqui, um tempo composto, desculpa. Will be, um futuro, né? Será. E o particípio made. Então, will be será, né? O will joga o be para o futuro. E o made é o passado do verbo make, que significa fazer, né? Construir algo que não está feito. Então, esse no caso aqui, ele está, não está no passado simples, ele está no particípio passado. Então, particípio passado é, no caso do verbo make, seria feito e não fiz ou fizemos, né? Então, will be made, será feito, tá? E aí, a gente conclui essa parte. Vamos o que eu falei aqui. Wonder and wonder, tá? Isso aí se confunde muito, as pessoas se confundem muito, mas eu coloquei aqui, claro, de propósito, para ver se vocês, quando vocês escutam essa palavra, wonder, o que é que vem logo na mente de vocês? Eu, particularmente, quando escutava essa palavra, vinha Steve Wonder. Steve Wonder, né? O músico aí, bem conhecido. Ou se não, Wonder Woman. Wonder Woman, né? Todo mundo conhece também, bem conhecida. A Mulher Maravilha, não é isso? Então, veja que o Wonder da Mulher Maravilha, ele é escrito com um O, tá? Mas o wonder que está escrito na letra, ele não é o wonder com O, tá? Então, claro que se a gente sabe que Wonder Woman significa Mulher Maravilha, então, claro, claro que Wonder significa maravilha ou maravilhar-se, o verbo, né? Admirar-se por alguém, tá? Ok? E o verbo wonder, que está na letra, ele não tem essa conotação, não tem esse sentido, tá? Então, wonder com A, ele significa perambular sem rumo, tá? Você está andando na cidade sem rumo. Isso é wonder, tá? Que é o que está falando na letra da música. Então existe uma diferença, tá? Wonder com O é maravilhar-se, admirar-se, tá? É como se, vou dar um exemplo, como se assim, aquela menina, ela canta muito bem. Então todos ficam maravilhados ou se maravilham com a voz dela. Então, many people, all of them. Vamos fazer uma frase aqui. All students wondered com, né? Maravilharam-se with her voice, com a voz dela. Então, todos os estudantes se maravilharam com a voz dela. All students wondered with her voice, tá? E aí eu falei maravilhoso, né? Claro, não wonder com A, ok? Então, só fechando aqui, os verbos a gente já viu. Então, vamos para a nossa tradução. O que que seria uma tradução? Gente, existe uma diferença entre tradução, tá? Tradução e versão. O que a gente vai fazer aqui é uma tradução, tá? Não é uma versão. A versão, ela utiliza, ela parte da tradução, mas ela adequa as palavras, tá? Para ter uma lógica musical, tá? Tem uma lógica musical.
ela nem tira muito o sentido, né? Às vezes até sim, mas não é uma tradução literal. Mas o que nós vamos fazer aqui é uma tradução e, claro, a gente vai adequar de acordo com a música. Por ser uma música cristã, a gente vai adequar de acordo com o sentido que faz, né? Sentido, sentido que faz sentido para os cristãos, para nós cristãos, né? É em relação à Bíblia, tá? Ok? Então, primeira coisa é where feet may fail, tá? Muitas traduções falam onde os pés podem falhar, tá? Mas eu dei outra tradução desse fail que faz bem sentido para nós, né? Que seria fraquejar, ficar fraco, né? Na hora que a gente precisa da força dos pés, eles falham. Então é mais ou menos nesse sentido, falhar no sentido de fraquejar, não ter a força suficiente, tá? Ok? Então vamos aqui, caminhando na letra. You call me out upon the waters, tá? Já falei que o call pode ser chamar, pode ser ligar, tá? Então quem é que chama, né? You é, a pessoa está se referindo a Deus, né? Então você ou tu, né, me chama. E aí a gente vê o que significa upon the waters. Up é como se fosse para cima e on é em cima. Então os dois juntos, né, dá esse sentido de por cima das águas. Estou on, mas estou por cima. Então tu me chamas por cima das águas, né? É, com certeza a versão em português não começa assim, né? A versão em português ela começa bem diferente, né? Então a próxima frase: The great unknown where feet may fail. E a gente já viu may fail, o que significa? The great unknown. Unknown vem do verbo know, eu já falei para vocês, know, né? Tem um prefixo un, né? E essa parte aqui, né, é o particípio passado do verbo know, com um nzinho no final. Então, desconhecido. Então, o grande desconhecido onde, where, os pés podem falhar. Lembrando que esse falhar aí é algo que você. Lembre-se que esse fail, feet may fail, é como se você precisasse de ter a força dos pés e você não tem. Eles falham porque você não tem a força suficiente, certo? Porque os seus pés não podem levar, não tem força suficiente para levar você aonde, né, você deseja. Ou por isso que Deus vai e leva você. Então, continuando aqui. And there, onde ele quer, né? Ele chegou. I find you. Eu encontro você in the mystery. E lá, né? And there. Eu encontro você, eu te encontro no mistério, né? Mistério. In oceans deep, my faith will stand. In oceans. Nos oceanos, e aí profundos, minha fé vai prevalecer ou ficará firme. Will stand. Então, nos oceanos profundos, minha fé ficará firme, né? Will stand, ou seja, vai ficar de pé, certo? Não tem o verbo stand up, né? Se levante. Então, stand aí pode ser ficar firme, né? Pode ser ficar de pé, pode ser prevalecer, ok? And I will call upon your name. E aí, o que é que eu vou fazer? Eu chamarei, né? Ou clamarei. É outro para a gente, né? Para nós cristãos. Eu acho que o mais adequado, ao invés de ser eu chamarei ao teu nome, ou eu ligarei, aqui fica melhor traduzido como eu clamarei ao teu nome, né? Que tem também o verbo cry out, que é clamar também, gritar, né?
cry out and keep my eyes above the waves. Above é acima. Então vou manter meus pés, ou fixar, fixarei. Por que que esse verbo foi para o futuro? Porque aqui no início, ó, I will call, tem um sujeito e tem o will. E ele continua, isso aqui é uma adição à ação que ele fez aqui atrás. Então, não precisa repetir aqui o will, porque o sujeito e o tempo é o mesmo. Então, I will call, eu clamarei, and I will keep my eyes. Então, fixarei, né? Ou manterei os meus olhos acima das ondas, ou seja, eu vou olhar por cima das ondas e não por baixo, certo? When oceans rise, nesse tempo aí, né? Quando os oceanos, né? Quando o mar subirem, tá? Quando eles subirem, eu vou olhar por cima. My soul will rest in your embrace, né? My soul, minha alma, will rest, futuro, repousará, né? Ou descansará no teu abraço. Embrace significa abraço, mas colo também, né? Seria no colo de Deus. Então minha alma descansará no teu colo ou no teu abraço. Embrace é um abraço, né? Esse embrace é diferente de hug, né? H-U-G, hug. Hug é um abraço sem muita expressão, né? Então, por isso que embrace, ele tem mais esse sentido de colo, o colo de Deus. For I am yours and you are mine. E aí, isso aqui bate muito com a versão em português. Pois eu sou teu, né? I am yours, teu, e tu és meu. Esse aqui bateu direitinho com a versão em português. Pois eu sou teu, tu és meu, né? Beleza? Próximo. Your grace abounds in deepest waters. Your grace abounds. Olha, a tua graça abunda ou é abundante, né? Se faz abundante aonde? In deepest waters, em águas, nas águas mais profundas. Mesmo que nas águas profundas, né? A graça do Senhor, ela se faz abundante ali. Your sovereign hand, e aqui tem a mão, né, dele. Sovereign significa soberana, tá? A tua mão soberana, né? A tua soberana mão. Will be my guide, será meu guia, né? Ou seja, tua mão será meu guia nessa estrada aí. Where feet may fail, e a gente já viu, já dá para construir um sentido aí, onde os pés. Feet é o plural de foot. Foot, F-O-O-T, tá? Feet é plural de foot. Não existe a palavra foots, tá? Com S. Se você vai dizer, meus pés estão molhados, você não pode falar, my foots are wet, tá? Você fala, my feet are wet, tá? Wet, W-E-T, tá? W-E-T. Então, onde meus pés podem falhar, ou seja, podem fraquejar, podem não ter força, né? Quando eu precise. E fear, o medo. E o medo me cerca, ou está ao meu redor, né? You've never failed. Mesmo assim, né? Aqui está dizendo, você nunca, desde o início até agora, nunca falhou. And you won't start now. E agora mesmo é que você não vai começar, né? E não.
e não farás agora, e não começarás agora, certo? Então, você nunca falhou e não vai falhar, e não vai começar agora a falhar, ok? So I will call upon your name. Então, eu vou clamar, vou chamar teu nome, clamarei o seu nome. A gente já viu isso. E manter os meus olhos acima das ondas. Quando oceanos se erguerem ou subirem, né? Minha alma descansará ou repousará no teu abraço ou no teu colo. A gente já viu isso. A diferença, né? For I am yours and you are mine. Porque, ou pois eu sou teu e tu és meu. Última parte, Spirit lead me. A gente já viu isso. Espírito, guia-me ou guie-me até onde? My trust is without border. Minha confiança não tem limites. Então, é um pedido. Spirit, Espírito, guia-me ou guie-me. Né? Até onde minha confiança não tenha limites, ou seja, que ela esteja realmente forte. Let me, outro pedido, let me walk, deixe-me, né? Permita-me andar por cima, deixe-me andar sobre as águas. Wherever you call me, né? Onde quer que tu me chames. E a última parte. Take me deeper. Leve-me mais profundo, né? Mais fundo. Than é uma. Deeper than significa mais profundo do que, né? Do que os meus pés pudessem. Olha aí o verbo wander com A, né? Perambular, chegar. Ou seja, leva-me e tira-me desse estado de perambular. Eu tô perdido, né? Leva mais profundo do que os meus pés pudessem chegar. Ou desse estado de tá perambulando por aí sem saber onde ir. Certo? E, and my faith will be made stronger. E a minha fé será feita mais forte. In the presence of my Savior. Na presença do meu Salvador. Lembrando que esse Savior, ele pode ser escrito com O-U-R no final. Ok? Beleza de Creuza. Olha aqui, ó. Repete, I will call upon your name. Mesma coisa, a gente já viu isso aqui. My soul will rest in your embrace. Lembrando que embrace, abraço no sentido de colo, é diferente de hug, tá? H-U-G, H-U-G. For I am yours and you are mine. E aí, a gente encerra aqui com uma parte que eu gostaria de chamar você para a gente terminar essa música agora, lembrando de que nós podemos cantar essa música agora prestando atenção nos connected speech, tá? Connected speeches, no plural, no caso. Você já aprendeu onde pode aglutinar, onde pode juntar as palavras, né? Um final de uma palavra para outra. E a gente vai tentar agora colocar essa fluência, certo? Na letra. E a gente vai encerrar por aqui. A gente vai cantar a música juntos. Eu vou colocar aqui pra gente cantar juntos, certo? O playback. Eu vou cantar uma parte, você vai cantar aí outra parte, tá? Não esquece de usar as conexões, tá bom? Então, vamos nessa então? Vamos cantar? Show! E a gente termina com essa parte, tá bom? Vamos lá. Vamos cantar juntos. Música.
Tem o playback, a letra vai aparecer aqui, certo? E você canta comigo. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. Vocês. Very good. And I will call upon your name. Vocês. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Show. Canta aí. Grace abounds in deepest waters. Vocês. Where feet may fail and fear surrounds me. Vocês. Todo mundo agora. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours and you are mine. Very good. Uma parte do Spirit. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. What says? Spirit. Take me deeper. Canta todo mundo. I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are mine. Muito bom, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, tá? Que Deus abençoe vocês e até a próxima, se Deus quiser, tá? E aí eu vou postando aí nas redes sociais qual será a próxima música que a gente vai trabalhar. Se você quiser, dá uma sugestão aí, tá bom? Pra gente preparar uma música bem legal pra vocês, uma aula bem legal pra vocês. Espero que vocês tenham gostado e, por favor, se inscrevam no canal aí pra quanto mais gente, né, receber esse conhecimento, melhor. Então, que você possa espalhar conhecimento aí e, com certeza, espalhar também o amor e a palavra de Deus pra quem tá necessitando, tá bom? Então, que Deus abençoe e até a próxima, viu, galera? Muito obrigado e fui. Por favor, se inscreve aí nas minhas redes sociais, tá? Vou deixar aqui bem rapidinho, se você quiser,
Adriano Medeiros, AM English for Internationals, né? Tem o YouTube agora que a gente tá fazendo, e tem o Facebook também. E tem o meu Instagram pessoal também, Adriano Bambam Oficial, oficial com dois F's, se você quiser também se inscrever. Então, até a próxima, e se Deus quiser, Deus abençoe todos vocês. Se Deus quiser, a gente se vê na próxima. Tchau, tchau, fui. Deus abençoe.